Cidadania. Educação. Comunidade. Saúde. Comunicação. Universidade. Cultura. Debate. Cidadania em Debate. Boa noite. Começa agora Cidadania em Debate, um programa do Sindicato dos Servidores Públicos do Ensino Superior de Blumenau. Este é um espaço que trata questões de interesse dos trabalhadores do Vale do Itajaí. E no programa de hoje, vamos falar sobre teatro e o acesso à cultura para jovens entre 15 e 17 anos em Gaspar. O desafio é do grupo da Casa, que se propõe a trabalhar com um público diferenciado, ou seja, aqueles que pouco têm contato com a arte cênica. O desafio começou em 2009 e nestes 4 anos, o grupo viu o público de jovem aumentar e, por conta disso, recebeu o reconhecimento do Ministério da Cultura. Foi com o prêmio Agente Jovem de Cultura, Diálogos e Ações Interculturais, né, que é uma espécie aí de iniciativa que distribui 500 premiações às iniciativas realizadas e concluídas por jovens agentes culturais. Mas para falar sobre o grupo de teatro da casa, do envolvimento de jovens nesta arte e da premiação concedida pelo Ministério da Educação, as nossas convidadas de hoje, a diretora do grupo, né, de teatro da casa, Natália Curradi Curiolotti. Curiolotti. E também das atrizes Paula Lana e também da atriz Karina Spengler. Tá? Então nós temos aqui as nossas convidadas de hoje que vão falar sobre o projeto e vão falar também sobre o grupo. Inicialmente, né, com a nossa diretora aqui, vamos falar a respeito do grupo, né? Como nasce o grupo, como vocês desenvolvem esse trabalho de teatro em Gaspar. Boa noite, obrigado por vir, Natália. Boa noite, obrigada pelo convite, a gente está muito feliz de estar aqui. Esse projeto nasceu em 2009, quando eu era professora da Casa das Oficinas Culturais, que é um projeto extraclasse de cursos livres de arte que existe em Gaspar, pelo Departamento de Cultura. Quando eu recebi uma turma de adolescentes, eles tinham 12, 13 anos, que já faziam curso e naquele momento eles queriam fazer um espetáculo. Uhum. Então a gente montou o primeiro espetáculo e daí a gente apresentou nas escolas, tudo ainda era muito amador, eram muitas, quase crianças, assim, tinha umas 18 pessoas. Depois, com o tempo foi passando, a gente foi fechando essa turma num grupo, porque eles tinham muita vontade de fazer teatro e de apresentar. Aí eles começaram a participar de festivais estudantis na região e apresentar não só nas escolas, em outras situações, na cidade deles, depois nas outras cidades. E aí foi surgindo essa necessidade de aumentar a qualidade da produção. Então, além de fazer... Aí o grupo já não era mais aula, eu daí já não era mais funcionária, saí lá da Casa das Oficinas e a gente começou a ter um grupo independente de teatro que tinha essa característica de fazer teatro para jovens, porque todos, na grande maioria, eram um público jovem, né? Uhum. Menos eu, que era velhinha, assim, já dirigia, eles todos eram muito jovens, então, assim. Aí a gente eles foram mesmo estudando bastante teatro, fazendo curso, pesquisando, participando de mostra, festival, do Festival Universitário de Teatro. Uhum. E aí foi cada vez mais, tendo mais necessidade de se expressar, de fazer mais teatro e buscar mais qualidade. E hoje a gente continua trabalhando e aí escreveu toda essa iniciativa que acabou movimentando, assim, a cidade, né? Antes, uhum, eu não moro lá, elas moram. E antes pouco se ouvia falar de teatro, depois que esses jovens começaram a fazer teatro. E aí apresentar na escola que estudava, na escola que o irmão estudava, na praça, na comunidade, esse movimento foi ganhando corpo, assim. Uhum. Até que se tornou um grupo. E hoje a gente trabalha de maneira independente como teatro profissional, uhum, já. Paula Lana, obrigado por você também vir ao Cidadania. Como que você entrou no grupo e como o teatro passa a fazer parte da sua vida? Primeiro, boa noite a todos. Eu entrei no grupo em 2009, né, na, uhum, oficina, quando a gente começou. Eu era bem novinha e tal. E eu sempre tive curiosidade, eu sempre quis conhecer teatro, eu sempre quis saber mais, assim,
sobre isso, entende? Aí, aos poucos, eu fui aprendendo mais, me interessando mais, mais, mais. Até que a gente está no grupo hoje, entende? E o que, que o teatro passa a mexer na tua vida ou fazer parte da tua vida? Como que você... Me ajudou bastante socialmente, que antes eu era até um pouco tímida, para conversar com as pessoas, me ajudou bastante, sabe? Ah, legal. Karine Spengler, boa noite, obrigado também por vir ao Cidadania. Quando que você entra no grupo e como que o teatro passa a fazer parte da sua vida também? Bom, eu entrei em 2010 e a minha história é um pouco parecida com a da Paula, assim. No começo, eu sempre já existia o interesse pelo teatro, mas eu entrei no curso, na oficina, mesmo sem muita pretensão de fazer alguma coisa, de ser atriz. E daí fui me interessando, foi crescendo, a demanda foi... já não cabia, a gente queria mais qualidade e já não cabia mais na oficina, então... Aquilo foi aprofundando, foi estudando, daí começou a criar corpo, como já foi falado, e o interesse foi crescendo, e daí tinha uma hora que já estava tão envolvido com aquilo, que era só continuar, né? Não tinha como sair mais daquilo. É interessante, Natália, porque as meninas também, além de atuarem, elas passam a desenvolver outros papéis dentro do grupo, né? Como que funciona isso? Porque quando a gente passou a organizar, assim, trabalhar com um ou dois espetáculos por ano, por exemplo, assim, a gente tinha em cartaz dois espetáculos que circulavam na região. Então, isso gera tem toda uma organização da estrutura de um grupo, de uma empresa mesmo, né? Alguém tem que cuidar lá das mídias, alguém tem que cuidar... Alguém tem que fazer a produção, alguém tem que fazer o contato com o local que vai apresentar, alguém está costurando figurino, o outro está fazendo cenário, o outro está telefonando. E aí a gente foi se organizando. Eu trabalho mais na parte de direção artística. Quando a gente fala em fazer teatro, parece que é muito chegar no lugar e ver um monte de gente apresentando, né? Mas até chegar aí, tem toda uma estrutura que precisa ser movimentada, né? Desde, por exemplo, como é que a gente vai montar esse espetáculo? Com que recurso? A gente tem dinheiro? A gente não tem? Onde é que a gente vai buscar apoio? A gente vai contratar figurinista, cenógrafo? A gente vai fazer? E aí também vai aparecendo as habilidades, né? Como todos eram muito jovens, a gente logo ia vendo, esse gosta de fazer... Esse sabe trabalhar bem em cena. Aquele gosta de fazer... Aquele já estuda... design gráfico, que ele vai fazer os cartazes. A gente foi se organizando mesmo, assim, porque como foi um projeto vindo da comunidade, eu era a única que tinha formação acadêmica em teatro. As outras pessoas eram todas muito jovens e estavam tentando aprender a fazer as coisas. Então, também sempre foi um local de experimentar. E aí eles foram descobrindo o que dentro do teatro, que é um lugar que tem tantas possibilidades de trabalho, além daquelas que a gente vê no palco, que daquilo cada um gostava de fazer. Né? A Karina trabalha bastante, ela escreve bastante os textos, procura, está sempre fazendo os roteiros e cuida do blog, mantém todo as mídias lá, Facebook. Adicione a gente no Facebook. Qual que é o Facebook? Grupo de Teatro da Casa. Facebook/ Grupo de Teatro da Casa, tem fanpage, tem o blog também. Quem quiser conhecer mais o nosso trabalho, lá tem bastante coisa desde o começo, assim, dá para ver eles bem pequenininhos até agora. Assim. A evolução. É. E a Paula, por exemplo, é responsável por escrever lá para o prêmio lá, né, do Ministério da Cultura. Que, na verdade, era um prêmio para jovens empreendedores da cultura, assim. Aí a gente, na época, viu esse prêmio e pensou, que legal, assim, a gente pode... Porque o nosso trabalho é todo com jovens, a gente sempre acaba na escola de ensino médio, ou participando da gente, quando a primeira vez que a gente foi, a gente fez... uma mostra que chamava Palco Sobre Rodas aqui do Festival Universitário, assim. Eu lembro que foi um momento muito legal para o grupo, porque a gente se viu realmente participando do movimento de teatro de estudante, assim, que eram universitários e ninguém era ainda, então foi muito legal para eles isso. Experiência forte, né? Foi muito forte, né, participar da primeira vez do Futuri, assim. E aí a Paula pegou lá os formulários do Mink, sentou lá horas e vamos responder as perguntas aqui, que era um formulário já bem direcionado para jovens, assim. Então ele era bem... Não era como fazer um projeto para Lei Rouanet, que aí já é bem que mais complicado. Né? Mas a Paula já vai dar um pouco, já dá jeito. Dá super conta, tanto que ganhou, né? Acho que foi um dos únicos projetos contemplados em Santa Catarina, foi o nosso, assim. Dessa iniciativa de
criar um grupo de teatro que faz teatro para os jovens da sua cidade, assim. Uhum. Como elas falaram, tudo sempre foi feito sem pretensão nenhuma. Isso que é o mais legal. Sempre foi uma arte que veio da necessidade. E as coisas vão acontecendo, pessoas, né? É. Isso. Isso, foi bem assim mesmo. Mesmo com poucos recursos, a gente sempre foi se virando e tal. Ai, tem prêmio, olha, tem bolsa, ai, tem apoio, ai, tem patrocínio. Ah, edital, vamos se inscrever. E também a gente começou a ver que os jovens também se interessavam mais na comunidade, pediam mais e comentavam mais sobre isso. Então, na verdade, o nosso trabalho foi também por uma resposta deles, assim. É. Uhum. Porque, tem um grupo lá, aquele grupo, eu tenho um amigo que participa daquele grupo, vou conhecer, que legal, já apresentou na minha escola. E daí foi caminhando também por uma resposta da público, comunidade. E é legal porque a gente pode mostrar para eles que a gente pode trabalhar com teatro. Entende? A gente pode viver disso, se quiser. É o trabalho dela. Que é difícil os jovens saberem disso, sabe? Porque o pessoal olha muito a peça pronta ali, né? Não tem a dimensão. Eles olham muito como talvez um trabalho amador, entende? Trabalha com isso e com outra coisa também. Uhum. Não é possível se profissionalizar, assim. E a luta deles é justamente mostrar que, mesmo que a gente não está num grande centro de produção cultural, é possível a gente se organizar e viver de arte, sim, aqui na região. É possível, sim. É o trabalho principal delas hoje é fazer isso. A gente vive fazendo teatro. Meu também, né? Uhum. Nós estamos falando sobre teatro, né? O grupo de teatro da casa, de Gaspar, e a gente já volta para continuar falando um pouco mais sobre o trabalho dessas jovens atrizes que estão empenhadas com o teatro. Já voltamos.